Salve galera, beleza? Bruno aqui volta mais um vídeo. Pessoal, esse vídeo tá bem bacana, bastante conteúdo aí pra vocês. Hoje eu vou estar mostrando o volante, né, que eu ganhei de um inscrito no canal. Agradecer o Wanderson, ele que mandou esse volante bem bonito pra gente. A gente vai estar mostrando pra vocês, beleza, pessoal? Também nesse vídeo a gente instalamos aí o Paralamas. Já vale o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, pessoal, pra tá ajudando a gente aí, tá? Chegamos a 18 mil inscritos. E esse pessoal, só vamos aí. Valeu. Fala pessoal, isso aqui é o volante da Severo Surf, todo preto, tá? Então, bem bonito aí. Quero agradecer novamente o Wanderson, né, que mandou esse pra gente colocar no Fusca aí, né? Então a gente vai estar colocando logo menos, beleza, pessoal? E isso aí, mano, os detalhes aqui, ó, do volante. Pra quem não conhece, ó. Acabamento. E curti demais, muito obrigado, mano. E é isso aí, pessoal. Se você gostou desse volante aí, mano, já deixa o seu like aí. Comenta o que você achou desse volante aqui. Que eu vou estar respondendo a todos aí. Tranquilo? Fala, pessoal. Voltamos aqui na garagem. Hoje a gente vai trocar os paralamas, tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Eu já tirei alguns parafusos. Tá meio solto já aqui, né? E a borracha aqui, ó, toda ressecada, né? Eu comprei uma borracha nova que veio duas borrachas, né? Da dianteira. Pessoal, eu queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. Essa marquinha aqui é na caixa de roda do Fusca, né? Tem uma certa altura que ele começa a pegar já aqui na caixa de roda, né? E o pneu é alto e quando esterça ele pega. Se liga. É desse lado aqui. Um pouco aqui no bojo do farol. Só curiosidade mesmo, hein? Né, para vocês. Então eu vou terminar de tirar esses parafusos aqui. Quando tiver tudo desmontado, eu volto, beleza? Então é isso aí. Aí, galera, voltando aqui, ó, já tirei o paralama. E aqui como que tá? Ele sem paralama, né? E aqui são as borrachas que vão aqui, pessoal. Ligado? Pra fazer o acabamento. Vai ficar da hora. Vou ter que trocar essas borrachas aqui, ó. Aonde vai passar os fios. Depois a gente vai estar comprando pra trocar essa aqui. Beleza? É isso aí, pessoal. Então vamos tirar a borracha aqui pra colocar. Então. Caramba, tá baixo, hein? Só que não. Pessoal, a borracha, ela vem assim, tá, ó. Essa é a nova. E essa é a antiga, ó, como tá detonada. Então, pra colocar aqui, ó, sozinho é difícil. Então, o que eu fiz? Vamos ver se vai dar certo. Eu coloquei três parafusos, mas eu não apertei tudo, ó. Coloquei um na ponta, outro na ponta e um no meio. Agora eu vou colocando e apertando, tá? Então quando finalizar aqui eu já volto. E pessoal, como tá ficando já? Fala pessoal, depois de um tempo, paralama no lado esquerdo instalado aí com sucesso, tá? E para colocar a borrachinha, pessoal, foi aquele esquema lá, sabe? Coloquei um aqui, um no meio. E outro num canto ali. Eu fui puxando e apertando, né? Cada um. E ficou assim, pessoal. E olha aqui o acabamento. Ó, gostei pra caramba. Beleza? Então tá bem firme o paralama. Tá? Já coloquei o estribo também. Pra vocês verem aqui. Já tem um furo aqui da polaina. Quem sabe a gente não volta aí depois aí. Beleza? Mas ficou assim, pessoal. Olha como ficou alinhadinho aqui, ó. Ficou bem alinhadinho. Então é isso aí, pessoal. Bora instalar o lado direito agora. Fala, pessoal, aqui tá o lado direito. Então a gente vai fazer o mesmo processo aqui. E quando tiver mudanças, eu volto com o vídeo. Pessoal, paralama tirado, né? E aqui, novamente, aquilo que foi pra vocês, pessoal. Na caixa de roda, né? Quando esterça, tá pegando um pouco.
dependendo da altura do carro, né? E no bojo é a mesma coisa, então a gente vai estar instalando o paralama novo e daqui a pouco eu volto pro vídeo, certo? Isso aí, então é nóis. Fala pessoal, serviço concluído. Deu um trampinho, mas vale a pena, né pessoal? Ficou bem alinhadinho, pessoal. Ao lado direito aqui pra vocês dar uma olhada. Olha. Ficou certinho, pessoal. Ficou bem bacana. Deixa eu conseguir mostrar assim pra vocês. Isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo. Instalando os paralama. Tá? Espero que você tenha gostado. Já deixa o like, compartilha aí pra fortalecer. Se inscreva-se no canal. Chegamos a 18 mil inscritos, pessoal. Muito obrigado por tudo. E é isso aí. Só vamos crescer mais. E até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado. It's clear to see my love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arms. Now there's no matter my love and my pleasure, the key to my treasure, whatever's the weather. Day up and out with you till I die. How many times for you I'ma try? Want you to notice the one and I know this perfect song.